Um ônibus derrapou na pista e capotou na rodovia MG 129 por volta das 7 horas da manhã. Ele ia em direção à cidade de Ouro Branco para a empresa Guerdal. Duas pessoas morreram no local. Outras 20 foram conduzidas a hospitais de cidades próximas. Ouro Preto foi a que mais recebeu pacientes. O ônibus da empresa Imetame, da cidade de Aracruz, no Espírito Santo, seguia em direção a Ouro Branco. Segundo o Corpo de Bombeiros de Ouro Preto, o veículo derrapou na pista devido à chuva e capotou neste trecho da rodovia MG-129, próximo ao distrito de Itatiaia. A empresa era prestadora de serviços da Guerdal há mais de 20 anos e trazia os funcionários para a escala de trabalho. O nosso pessoal foi o final de semana para casa e estava retornando hoje para trabalhar. E, infelizmente, né, muita chuva na estrada, aqui nesse local, e o ônibus veio a derrapar e desceu a parambeira. No ônibus estavam 22 pessoas. Dessas, dois homens não resistiram e vieram a óbito no local. Ludmar Barcelos do Prado, de 59 anos, e Fábio Silva de Souza, de 36 anos. Quando nós chegamos aqui, a gente já tinha paciente, né, vítima que estava dentro do veículo e conseguiu sair por meio próprio. Já estava na pista algumas vítimas, outras sentadas. Nós já tínhamos vítimas sendo atendidas, já estavam atendidas na, na pista, vítima grave também na pista. Nós já tínhamos identificado as duas mortes também. De imediato, nossa primeira triagem, a gente já identificou os dois mortos. E o tempo inteiro a chegada de recursos para apoiar o atendimento. Agora as vítimas que já foram removidas do local recebem o atendimento secundário no hospital de maior complexidade. Foram os hospitais aqui da Maternidade São José de Conselheiro Lafayette, a Santa Casa de Ouro Preto, que é referência de trauma, a UPA de Ouro Preto, o Hospital Bom Jesus de Congonhas e o João 23. As vítimas que foram a óbito agora aguardam perícia da Polícia Civil, também serão removidas. Para Congonhas. A pista permaneceu interditada e foi liberada por volta das 11 horas da manhã.